mais um encontro, um momento nesse nosso Ichigo Ichie. Hoje, esse encontro, esse momento está dedicado ao tal da beleza. Por quê? Porque beleza. Só um minutinho e eu já volto, ok? Um minutinho. Voltei, desculpa, mas eu tive que dar um intervalinho de alguns segundos. Então, como eu ia dizendo, o tal da beleza é uma questão de você entender que beleza é energia. Se a energia tá boa, então você reflete para o mundo uma beleza muito especial, né? Que seria a essência da beleza, uma espécie rara de perfeição. E isso não tem nada a ver com traços, cor de pele. Não. Tem a ver com energia. Então, o meu mestre de Chen, quando você estava muito bonita, ele olhava e falava, a sua energia hoje está boa. O seu Wei Qi está bom. Wei Qi. O Wei Qi é a energia que vem do alimento, da respiração e hereditária. Wei Qi. Então, no tal da beleza, que é um quadro que eu estou abrindo no meu canal do Vida Ikigai, vamos falar só sobre o tal da beleza, que está relacionado à alimentação correta, atividade física correta, sentimentos e pensamentos corretos, né, que vão te levar a uma vida gloriosa, a uma vida honrosa. Então, se a palavra condiz com a ação, e essa ação está dentro do caminho virtuoso do tal, então você vai ter uma consciência tranquila, um sentimento, né, no seu coração amoroso, de bem-estar, e isso vai refletir no mundo através da sua aparência, que é uma expressão fenomênica, física, da sua energia espiritual. Lógico que eu vou dar também umas dicas, como hoje, por exemplo, eu separei dois produtos que eu uso e que são excelentes, tá? E que pode ser muito legal para você também. Um deles é esse lápis que eu ganhei da Mayumi Nakamura e da mãe dela, né? Nakamura-san. Eu não sei se vai dar para você ver. Deu? Eu vou abrir um pouco porque ele já está bem usado, né? Eu uso ele já há algum tempo. Tá vendo? Esse. Então, ele é um lápis. Aqui, né? Ele é um lápis para a sobrancelha. Mas de todos os lápis que eu usei para a sobrancelha, este aqui é excepcional, da Jafra, tá? Usar o lápis da sobrancelha, ele tem um tom avermelhado, um tom amarronzado, mas ele é perfeito, tanto para sobrancelhas pretas, como para sobrancelhas castanhas, ou até mais claras. Agora, uma dica que eu vou te dar sobre sobrancelha, é que quando você for fazer a maquiagem da sobrancelha, você tem que usar uma técnica que eu uso nos meus quadros. Por quê? Porque a minha técnica em pintura a óleo é impressionismo. Então, como o próprio nome diz, a minha escola é impressionista, né? Que vem do impressionismo, que é impressionar. Então, você joga manchas e essas manchas no produto final, no resultado final, vai dar uma forma, seja lá o que for que você estiver compondo em sua obra, ok? Então, quando eu vou me maquiar, eu levo a mesma expressão artística para a minha maquiagem. Por quê? Porque eu também estou compondo um quadro, eu estou compondo uma obra através da maquiagem somada aos traços do meu rosto.
Então, uma dica muito importante para você é que nada na maquiagem pode ser muito marcado, pode ser muito delineado. Tudo tem que ser meio que esfumaçado. Mas se for muito esfumaçado, também vai ficar uma coisa muito falsa. Então, você tem que ter aquele feeling, né? Aquela delicadeza e percepção para saber quanto esfumaçar e onde, e quanto ser firme e onde. Então, esse jogo, esse equilíbrio da firmeza com o sombreado é que vai fazer um toque diferenciado na sua maquiagem, no resultado final. Então, sobrancelha, ela tem que ser muito suave, mas ao mesmo tempo ela tem que ter uma certa firmeza, e aí vai compor a sua sobrancelha, né? Como eu fiz na minha com esse lápis da Jafra, tá? Também usei um pouco ele nos olhos, né, para dar um composê. Então, eu tenho umas técnicas meio estranhas, eu não sei se você conhece, mas se eu tiver que pintar meu olho, eu não preciso de espelho, né? Porque eu venho aqui, ó. E pronto. Já tá maquiado. Pode ser onde eu estiver, é só dar um toquezinho. Então, a dica de hoje é, né, no tal da beleza, é, primeiro, cuida da sua alimentação, da energia do alimento que você come, cuida da sua atividade física, a energia que você está trabalhando quando você está em atividade física, que é muito importante. Eu aconselho, porque é a minha opção de atividade física, é o Neidja, que é a força interna, né? A arte da força interna, que é o Tai Chi, Xing Yi, Bagua, Tai Chi Chen, os Qigongs, que é a árvore. Já falei isso em nossos Ichigo Ichi anteriores, onde cada um é uma peça no quebra-cabeça que nós estamos montando, tá? Porque o ser humano é muito simples, mas essa simplicidade é resultado de uma complexidade muito profunda. Então, se nós não chegarmos no micro, nós não teremos um bom resultado no macro, porque o macro é a soma, o produto final do micro, né? Entenda que a nossa unidade funcional é a célula, e a célula por si só é a soma de muita coisa, que num outro momento a gente vai falar um pouco mais sobre a estrutura celular, tá? Mas pensando que a célula é a sua unidade funcional, se ela estiver jovem e bonita, no conjunto, que são a soma de milhões e milhões de células, tudo vai ficar muito bom, tá? E para você fazer um trabalho de embelezamento e rejuvenescimento celular, então aí é comigo, porque eu trabalho justamente a unidade funcional da natureza orgânica humana, ok? Que é a célula. E com isso a gente tem o tal da beleza, que é muito mais profundo do que você imagina, né? Não adianta você disfarçar a aparência de um envelhecimento que é fruto visível e na superfície do seu envelhecimento interior. Porque você pode disfarçar fora, mas não pode disfarçar dentro. Dentro tem que ser corrigido e cultivado através de práticas que cultive a essência. Se você faz isso, nossa, sai muito mais barato, não é não? Porque fala, ah, você tem rugas de preocupação, então 10 de 49 você pode resolver isso através do Botox. Então você vai injetar toxina no seu corpo, você vai injetar toxina no seu rosto. O seu corpo vai ter um trabalho enorme para remover essa toxina, porque o corpo não pode ter toxina. E quando ele faz isso, ele está envelhecendo mais ainda você e está tirando mais ainda a beleza da sua juventude. E se você não tiver dinheiro para pôr Botox na segunda vez, oremos, tá? Então vamos desintoxicar o corpo, melhorar a qualidade da água que permeia os tecidos e hidrata a pele. Vamos melhorar a qualidade dos nutrientes, que na verdade é a matéria-prima pela qual as células
vão não só se alimentar, como se auto-regenerar e se auto-reconstruir. Vamos trabalhar no micro. É muito fácil. E quando o micro está certo, o macro está excelente. Ok? Então, essa é a dica do tal da beleza para você nesse momento. E fica antenado e ligado, porque eu estou voltando periodicamente para falar mais um pouco, mais uma peça no nossa que vai estar sendo revelada do conteúdo que faz diferença na sua vida e que não está no campo da visão e que não está sendo dito, ok? Porque eu não gosto de ser redundante. Então, para falar o que já está sendo dito e muito bem dito, então não precisa mais uma, né? Não precisa mais uma Avelse. Então vamos fazer deste momento algo muito especial e importante, né? Um marco, né, histórico na nossa vida, minha e sua, ok? Então, Matanê. Até breve, até o próximo Ichigo Ichie. Claro que sim, né?